Tudo está mudando o tempo todo, a todo momento. Ter consciência disso faz você entender e sentir o fluxo. A cada novo piscar de olhos, aquilo que achamos estar estático e imutável já não é o mesmo. A cada novo olhar, uma nova realidade. Viver o momento presente é ver e sentir o fade in e o fade out da mudança. Observar a natureza da mutação, como uma borboleta que bate suas asas ao infinito. Voar em suas infinitas possibilidades de manifestação, navegando no universo eterno da transformação. Surfe no fluxo das mudanças. Só assim você vai entender e sentir o que é o desapego. Desapego não é desistência. Desapego é se libertar de antigos padrões que ficaram apenas na memória. Apego é ficar preso ao passado. Olhar para o futuro é ter consciência da mudança. Viver o presente é desfrutar da beleza das diferenciações. A memória do passado traz o sentimento do romance do tempo. A beleza do presente nos dá força do amor para encontrar, encarar e vislumbrar o futuro.